Dois incêndios foram registrados na Zona Leste nesta madrugada. No Armando Mendes, o fogo atingiu um depósito de pallets. Já no Jorge Teixeira, uma casa de madeira foi queimada e a suspeita é de incêndio criminoso. Pela manhã, esse funcionário do depósito usou um balde com água para fazer o rescaldo do incêndio. 200 pallets pegaram fogo. Triste, né? Uma tristeza aí. Mas levantar a cabeça, continuar aí, que a vida não acabou por causa desse fogo aí. A gente vai tentar aí se erguer e trabalhar de novo, né? 20 mil litros de água foram usados pelo Corpo de Bombeiros para controlar as chamas, que se propagaram rapidamente, porque no depósito também havia uma grande quantidade de isopor. O Corpo de Bombeiros ainda apura as causas do incêndio. Já no Jorge Teixeira, também na Zona Leste, uma casa de madeira foi incendiada também durante a madrugada. A suspeita é de incêndio criminoso, porque uma carta com ameaças ao filho do dono da casa foi deixada no local. A Polícia Civil investiga o caso. A Justiça ouviu hoje mais uma testemunha de acusação do caso dos jovens desaparecidos no Grande Vitória. Agora só falta mais uma. Depois o juiz vai ouvir os réus e decidir se eles vão a júri popular ou não. Os acusados são PMs, como conta a repórter Marquise Pereira. Marquise. Isso mesmo, a audiência de instrução começou às 11 da manhã e terminou às 2 da tarde. O juiz Mauro Antoni ouviu hoje, aqui no Fórum Enoque Reis, uma testemunha de acusação. 8 policiais militares são acusados de envolvimento no desaparecimento de 3 jovens lá do Grande Vitória. O caso ganhou muita repercussão porque os jovens desapareceram, até hoje não foram encontrados, e foi logo depois de uma abordagem policial. Os familiares vieram aqui ao fórum, acompanharam a audiência, cobraram justiça e também relataram que estão com medo. Eles temem pela própria vida. Marquise Pereira para o Jornal em Tempo. Em Amundá, 383 quilômetros de Manaus, a polícia investiga o caso de uma adolescente de 13 anos que teria sido abusada por um vereador do município. A investigação está sob segredo de justiça, mas uma fonte ligada à polícia confirmou que uma jovem de 13 anos de idade, que residia na casa de um vereador na cidade de Amundá, no extremo Amazonas, a 383 quilômetros de Manaus, foi estuprada pelo vereador. O caso aconteceu em novembro do ano passado, mas somente na sexta-feira, 23, é que a vítima criou coragem para denunciar a violência sexual que sofreu. Depois que a adolescente denunciou o estupro à polícia e ao Conselho Tutelar em Amundá, ela e seus familiares passaram a sofrer ameaças por parte do vereador, acusado de ter praticado o estupro. As ameaças teriam por objetivo intimidar a vítima e sua família. Crimes de estupro contra vulneráveis não prescrevem. Foi o que disse a conselheira tutelar de Parintins, Ana Miranda. O estupro de vulnerável se dá aquele adolescente até 13 anos, né? Então, se teve algum ato libidinoso com uma criança ou adolescente até 13 anos, se dá a questão do estupro de vulnerável. E não prescreve. Mesmo se tivesse acontecido anos atrás e só agora ela resolveu relatar, denunciar, ele não tem prescrição. Então, ao momento que ela realiza a denúncia, os procedimentos eles vão ser tomados em cima deste caso. E hoje pela manhã, guardas municipais foram à Câmara de Manaus pedir ajuda aos vereadores. Eles querem o direito de usar armas, porque já foram vítimas de agressões e pedem também melhores salários e condições de trabalho. Adinei é guarda municipal há 28 anos. Ele reclama da falta de reajuste salarial para a categoria. Hoje o salário base da prefeitura é R$ 441,00, sendo que nós ganhamos algumas gratificações que elevam uma base de R$ 2.000,00 o salário do guarda. Mas que se entenda da seguinte forma, que nós, na hora de se aposentar, a gente não leva essas vantagens, a gente só leva o salário. Esse é um pedido antigo dos servidores que atuam na guarda municipal. No Amazonas são quase 5 mil, mas não é só isso. Recentemente, alguns deles foram vítimas de agressores. No dia 4 deste mês, ocorreram 2 agressões a guardas municipais no Parque dos Bilhares. Sem armas, os guardas se sentem desprotegidos. Por isso, o uso do armamento é outra exigência. E os servidores garantem que isso está previsto na Lei Federal 13.022. Nós queremos um comando próprio, né, que a lei prevê.
armamento e equipamentos adequados para que a Guarda Municipal ela possa desenvolver as suas atividades e dar um serviço melhor para a população. Eles vieram até a Câmara Municipal nesta segunda-feira pedir ajuda aos parlamentares. O vereador Sassá da Construção Civil do PT faz parte da Comissão de Serviços Públicos e diz que uma reunião para tratar do assunto já está prevista. Vamos pedir para o prefeito que faça o papel mesmo, que o prefeito prometeu em campanha também, e eu tenho certeza que vai cumprir, que é ampliar a Guarda Municipal, fazer concurso da Guarda Municipal e também dar estrutura para a Guarda Municipal. O vereador Joelson da Silva, líder do prefeito aqui na Câmara, também deve participar da reunião. É preciso que se analise todas essas questões relacionadas à estruturação, cargos, salários, treinamentos, enfim, tudo que é necessário para poder que o guarda, no caso, poder se discutir a questão do armamento na mão do guarda civil. O vereador Chico Preto, do PMN, foi o autor de um requerimento a favor dos guardas municipais, mas durante a votação os parlamentares pediram vistas. No documento, Chico Preto sugere a integração da guarda com a PM. O requerimento propõe esse debate, uma forma da gente discutir com a Polícia Militar, discutir com a Secretaria de Segurança Pública, uma vez que este organismo, a Secretaria de Segurança Pública, é responsável pelas ações de segurança pública no estado do Amazonas. Como a Guarda Civil Metropolitana, a Guarda Municipal pode ser integrada, levando mais segurança às pessoas. Parlamentares de oposição e os guardas municipais esperam convencer o prefeito Arthur Neto da necessidade de se fazer as mudanças. Os trabalhadores se dizem saturados. Hoje a Guarda Municipal, na realidade, ela está sucateada. Não há condições de trabalho do jeito que está. No próximo bloco, Manaus se prepara para receber a seleção brasileira de futebol sub-20 no mês que vem. Voltamos já.